Olá, queridos amigos LOL, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui com Big Bad Bear que soltou um novo vazamento das skins do patch 12.4. Que vai vir aí a Renata e mais coisas. Como vocês podem ver aí, eu sou Renata, mais skins, tem a skin da Renata e mais algumas skins de outros campeões. Vamos ver o que, que vem de bom. Espero que tenha coisas legais. Pequeno aviso, como todo vazamento, pode ser real ou não. Porém, é extremamente desconfiável. Verdade, a fonte do Bear ainda não errou, pelo menos não nos posts do próprio Bear. Renata Glass Skin. Essa skin eu não sei dizer o tema exatamente, mas o nome dela será. Será? Renata Glass que é um Mirante. Ah, é a skin do Garen. Que nem aquela skin do Garen. A única outra skin com um nome parecido é a do Garen. Então talvez teremos uma Renata num look parecido de Build Water. Ok. Não sei o que achar. Além da Renata, teremos o retorno de uma linha de skin antiga. Que é a Lâmina do Trovão. Nossa, eu não esperava essas duas. Eu vou ser sincero. Não esperava o retorno dessas duas dessas skins. Nem ferrando. Pra Kiana, pro Shen, os achei que ficam pedindo skins no meu canal, tão feliz. E pro Caçadinho! E é isso! É, essa musiquinha quando toca, eu já sei que é o final do vídeo do Berry sempre coloca. São poucas skins, né? Pouquíssimas, mas. Novos campeões recebendo aí, espero que vocês estejam felizes. As redes sociais do Bé e as minhas vão estar no comentário fixado. Dá uma passada lá, segue ele no Twitter. E eu tô fazendo lives na Twitch, se você quiser aparecer. O Bé aparece lá sempre, você pode perguntar coisa pra ele. Se ferra aí, Bé, vai ter que responder. Ela <laughs> é o perfeito, vai estar no comentário fixado também. Muito obrigado por assistir e fui.